Bahia, Miss Wallace. Pelo amor de Deus. Tô indo embora, fechou? Vou ficar me sacrificando a mente, porque a mente tá estressando aqui. Muito, muito, muito bom dia, Miss Wallace. Iniciando os trabalhos aí. Mais um dia de bênção, mais um dia de glória. Quarto dia da série. 22 dias vendendo na rua durante 8 horas por dia. Certo? Passar a visão direitinho. Muitos me perguntam, ah, é o lucro do dia? Não, o lucro é no último dia. Eu trabalho dessa forma, eu não mostro o lucro no dia, não. Eu trabalho por mês fechado. E eu recomendo vocês trabalhar dessa forma também. Né? Claro que tem pessoas que gostam de comprar todo dia. Então você se organiza pra você tá fazendo um estoquinho, mano. Porque você tem pé dinheiro. O pouco que seja, pelo menos na semana, você comprar uns produtos que você vende na semana toda. Você já tem uma noção mais ou menos a média que vende. Sempre compra um pouquinho a mais, né? E aí, mano, compra pra semana. Aí na outra semana compra pra semana. Pelo menos você não vai ficar perdendo esse tempo de ir lá na loja, depois ir pra rua. Porque tempo é dinheiro, certo? Lembrando, de segunda a sexta, se chover eu não venho e feriado eu não venho. Beleza? Bora arrepiar, bora faturar e aquecer os bolsos. E os bolsos tá friozinho, tá precisando aquecê-los. E o dinheiro parou, agora tá andando. Vocês não enxergam o dinheiro andando, né? Vambora! Faturar. Bora iniciar os trabalhos. 7h26. 3h26 eu encerro. Trabalhando 8 horas. Hoje é sexta-feira. Sexta. É 26? É 26 já? É, 26 do 5. Joga minha caixinha. Com mentos, paçoquinha. É, o chiclete. Menta, hortelã, o extra forte e bala de eucalipto. Tem um estoque aqui. Estoques. Um doce, paçoca, eucalipto, chiclete, enfim. O que precisar, já estamos preparados para faturar. Primeira abordagem. Já veio seis. Já veio cinco, né? Que eu dei um real de troco. Queridinho, bebê. Queridinho da galera. É fera. Sextou, bebê! É, galerinha! Queridinha fera! Sem comentários, queridinha! Só elogio! Sem comentário! Solzão vai estralar! Eu esqueci de novo de colocar a água lá, mano! Eu ia trazer a água! Olha o farol, pessoal! Tá molhado, hein, viu? Hoje tá molhado! Pô, velho! Hoje estou com todo o gás, mano. Caraca, velho. Embaçado hoje, hein, velho. Ô, velho, tomara que eu malogue isso aí, velho. Tá palhaçado isso aí já. O farol tá toda hora, mano. Toda hora apagando. Tá ligado? Apaga, aí volta, fica dois. Apaga, aí nesse negócio que já virou tudo errado, os carros, mano, hoje tá embaçado. Tá pior que os outros dias. E eu vi mostrando, mostrei, né, como tava no meio da semana. E ainda estando lá, mas aí ele ficava um bom tempo, normal. Mas hoje tá pior. Fica dois, trava um. E esse travar de um, mano, ele fica mais aberto quando ele volta. Agora o bagulho embaçou de vez, abençoado. Ô, velho! Eu tô na inspiração hoje, mano. Olha isso. Mas cuidado aí, meu amigo. O farol tá zoado. Moiou, abençoado. Eu tô puxando, tá, mano? Dá pra trabalhar hoje, não. Certo? Na boa. Não dá. Osso, osso, osso. A cada um bom, ele trava e fica, mano, tá osso, tá osso. Osso. Demais. Aí, a loucura? Tá horrível.
Mano, eu estava tipo. Tava indo, mano. Tava indo. Certo? E como vai ficar assim esse dia? Fica. Eu não vou marcar, né? Que eu não trabalhei 8 horas. Não vai ficar esse dia, porque eu não trabalhei 8 horas. Eu não trabalhei 8 horas. Fiz algumas vendas, tem alguns Pix. Tem dois Pix, na verdade, R$15. Mas não trabalhei 8 horas, né? Então cancela esse dia. Eu vim fazer o meu, mas não deu certo. Semana toda tava assim. E hoje tá osso, travado. Olha lá, mano. De novo, você é louco, velho. Vê que não é caô, pessoal. Olha lá o farol lá, ó. Aí, pessoal. Pelo amor de Deus. Tô indo embora, fechou? Vou ficar me sacrificando a mente, porque a mente tá estressando aqui. Entendeu? Eu não trabalhei 8 horas, então não valeu esse dia. Certo? Fiz até o comecinho aí, tudo. Mas eu... Não valeu esse dia. Eu só vai valer quando eu trabalhar 8 horas por dia. Augusto, procura outro sinal pra você trabalhar, mano. A galerinha já trabalha nos seus. Olha lá, mano, que loucura é essa. E eu não vou caçar outro sinal, não. Já tem o meu ponto aqui. Eu não quero atrapalhar dos outros. E sei que tem sinal vazio. O que mais tem no mundo é sinal vazio. Mas o tempo que eu vou estar procurando, mano, eu estaria aqui arrepiando. Então encerro hoje esse dia dessa forma, porque o sinal tá zoado. Mostrei pra vocês aqui. Não tem caô, não tem nada. O papo é reto e claríssimo, tá? Partiu, pessoal. Valeu. Tentei muito. Certo? Então é isso. Tô indo. Mas cuidado aí, senhor. Parou aí, cuidado aí, ó. Eu fiz algumas vendas, abençoados. Caiu um Pix, dois Pix, tem de R$15 no Pix. Esse aqui é meu troco. Conta o dinheiro daqui. Daqui pra cá, ó, fiz venda. Tem algumas moedinhas, pouquinha. Certo? Olha, trabalhei 1h30, mano. Beleza? Tô puxando, mano. Hoje é sexta-feira, dia 26. Tá acontecendo isso aí no semáforo. E agora é só segunda-feira pra gente trabalhar. Espero que resolva no fim de semana. Falei com o mano ali pra me falar na secretaria. Vou ali falar na secretaria também. Certo? É, onde tem o Demutran, né? Porque hoje tá pior de tudo. Travado demais. Certo? Então tô puxando aí. Se inscreva no canal. Esse início do vídeo aí tinha que mostrar porque... O início do vídeo, né? Tinha que mostrar porque realmente eu vim e era pra ser o quarto dia, mas não foi, correto? Eu não trabalhei 8 horas, então o intuito do vídeo é trabalhar 8 horas por dia. Eu vim, fiz minha parte, mas o farol tá zoado. E como eu disse, eu não vou procurar outro, entendeu? Porque, enfim, é tempo de eu ir lá procurar, analisar, e tem tudo isso. Pra você que procura um sinal, você tem que ir, mano, analisar, ver se o sinal é bom, ver se o fluxo de carro vem bem. Então é isso que eu fiz minha escolha do sinal, quando eu vou procurar. E tem outros detalhes, né? É, perguntar se não tem gente lá trabalhando, isso pergunta pras pessoas do comércio, tá? Quem sabe eu vou trocar mais uma ideia em casa, beleza? A barulho aqui, as crianças jogando bola aqui em cima. É que a minha última casa, né? E aí é os donos da casa em cima, enfim. Eu não me importo, não. Só tô comentando que é o barulho. Aí, ó. Eu acho da hora. Pelo menos tô brincando, não tão viajando no celular. Certo? Então, aqui é o resultado de hoje aqui. Foi 1h30 de trampo. 10, 20. 3, 4, 20. Tem R$15 pra cair no Pix. Ainda não caiu, porque é muito cedo. Ainda as pessoas vão de viagem até chegar no... Enfim. 26, 27. 27. 30, 40. Quase R$28. Tem mais 15 pra cair. Enfim. Pelo menos eu fiz minha parte. Fui. Valeu. Tem nem o que abastecer aqui. É só completar o de eucalipto. E aí, tá tudo completo. Certo?
a minha maçã. Eu vendi isso aí de Mets, ó. Eu sempre levo isso aqui, ó, de estoque, ó. Sempre vou estar levando isso aí, ó. 4 com 18. Aqui é só completar a caixinha com 18 aqui e já era. Olha a paçoquinha, essa aqui tá aberta, tem outra fechada embaixo, caso alguém queira fechada, né? Ou enfim, ou tiver o dia bom, leva uma caixinha de chiclete, um de doce. Eucalipto. Isso aqui é uma estoque, aí eu vou abastecendo ali a caixa, certo? Então é isso. Ainda falta 15 reais pra cair. 27, quase 28 reais. O seguinte, pra você procurar um sinal, você tem que ter uma estratégia. Procurar ter tempo, sabe? Pra você que quer realmente ficar trabalhando lá. Então você precisa ter tempo, olhar, perguntar pros comerciantes se alguém já trabalha lá. Entendeu? Tem tudo isso, pessoal. Não é só chegar, pum, vender. Se tiver vazio, beleza. Mas se chegar o cara, ou a pessoa que já trabalha lá, você vai ter que sair fora. É o respeito, é a disciplina nas ruas. E é assim que funciona. Então, mano, resolvi vir pra casa, tá tudo certo, ficar se lamentando não. Vamos pro próximo dia. Esse dia eu não vou nem marcar no caderno. Não vou marcar no caderno, beleza? Então, esse quarto dia, que seria o quarto dia, não teve. Porque eu vou, a missão do conteúdo é mostrar 8 horas na rua, vendendo e mostrando o resultado. 8 horas trabalhadas. Espero que vocês entenderam. Eu dei o meu melhor, fui lá fazer minha parte, mas infelizmente isso acontece. E agora tem que acrescentar. Vou trabalhar de segunda a sexta. De feriado eu não vou. Se chover também eu não vou. Eu vou, mas se o farol tiver quebrado, eu venho embora. Tem que acrescentar mais uma. Tô cara branca, é o protetor. Tá vendo que tá mais branco que o normal? Minha cor é assim, ó. É, tá branco e tá brilhando, é o protetor. Certo? Passa nas costas. Então, vocês entenderam, né? Tamo junto aí. Até o próximo vídeo. Um ótimo final de semana pra todos vocês. E é nóis, tamo junto. Tô ligando ali o negocinho para ir lavar a roupa, vou ir pra minha casa. E é isso, mais tarde vou rodar nas pistas. Tamo junto. Espero que arruma, né? Segunda-feira a gente volta com força total, viu? Se inscreve no canal para não perder o conteúdo. É 22 dias, trabalhando 8 horas por dia. É nóis.